Ontem, durante a tarde aí, as rajadas de vento provocaram muitos estragos. Árvores caíram e galhos ficaram espalhados pelas ruas. A região do bairro Borba Gato foi uma das mais afetadas pela chuva na tarde deste domingo em Maringá. Pelas ruas, muitos galhos e algumas árvores caídas. Já tem pedido de corte, mais de 40 pedidos de corte. E nada, eles vieram só podar ela e que ela era maior ainda, entendeu?